In the 1920s, King Manuel of Portugal and his queen, Augusta, fled to England after his father had been assassinated and his elder brother. He bought a large country house called Forwell Park at the top end of Staines Road, stretching to Hospital Bridge Road. Manuel Maria Filipe Carlos Amélio, Luís Miguel Rafael, Gabriel Gonzaga, Xavier Francisco de Assis Eugênio de Bragança, Orleães, Saboia e Saxe-Coburgo Gotha, nasceu em Lisboa a 15 de novembro de 1889 no Palácio de Belém. O segundo filho do rei Dom Carlos e da rainha Dona Amélia tinha como irmão o príncipe herdeiro Luís Filipe. O seu pai tinha subido ao trono apenas há 2 meses quando ele nasceu. O nascimento do príncipe Manuel foi marcado por outro. Nesse mesmo dia, o Brasil proclamava a sua república. Dom Pedro II partia para Portugal e era o fim do império no Brasil. O Portugal do século XIX inicia com dificuldades em industrialização, mantendo-se um país maioritariamente rural. Os portugueses viviam de... em 2 mundos muito diferentes. Um dos mundos era o das pequenas comunidades rurais onde vivia a maior parte da população, no norte e no sul. E era uma população que não tinha visto o seu modo de vida excessivamente afetado durante o século XIX. Portanto, viveria praticamente da mesma maneira em 89 como teria vivido em 1809, digamos assim, embora talvez de uma maneira mais próspera e com mais contactos. Tinha-se estabelecido uma rede de caminhos de ferro, havia uma rede de telégrafos, portanto, o país estava mais integrado, mas não tinha havido uma revolução tão grande como aquela que vai haver, por exemplo, ao longo do século XX. O acentuado contraste social fazia coexistir os camponeses analfabetos com uma elite cosmopolita de sofisticados e ilustrados cavalheiros que se concentravam nas cidades do Porto e de Lisboa. Portanto, isto é, temos simultaneamente um camponês analfabeto, digamos, que entra aos montes, que vai à missa, como foram os seus avós, que cultiva o campo, como cultiva os seus avós, que tem muitos filhos, como tiveram os seus avós. E temos, por outro lado, Eça de Queiroz, Ramalho Ortigão, Oliveira Martins, dos mais sofisticados, dos mais ilustrados, dos mais ousados e cosmopolitas escritores da Europa. Coexistem no mesmo tempo e no mesmo país. Era assim que viviam os portugueses. Isto é, depende de onde é que estavam e quem é que eram e de que classe é que vinham, etc. Se internamente a situação social era caracterizada por estas assimetrias, as relações externas, sobretudo com a Inglaterra por causa do ultimato, iriam fazer crescer a contestação republicana. Por outro lado, Dom Carlos apoiou decididamente João Franco na sua experiência de modernização do país, que recolhia o apoio de figuras tão diversas como Ramalho Ortigão e Fialho de Almeida entre os intelectuais, de Alfredo da Silva, o maior industrial português, e dos militares de África como Paiva Cosseiro. É neste ambiente político e social que o jovem príncipe Manuel, duque de Beja, inicia a sua preparação para um futuro como segunda figura da sucessão. Foi uma educação em casa, com professores, dos muito bem escolhidos, generalista, e que, tanto versou nas ciências como na parte de letras e cultura geral, creio que foi mais virada para a cultura geral. Não era uma educação técnica, no sentido de ser preparado para rei, como tinha acontecido com o irmão, o príncipe Dom Luís Filipe, que curiosamente tinha feito uma grande viagem por todo o Império Português. Foi a primeira vez que um príncipe português visitou o Império todo. Uma Europa em mudança acelerada obrigava a que a educação da realeza europeia passasse pela aquisição de conhecimentos que lhe proporcionassem capacidade de adaptação à idade moderna. Os dois príncipes reais portugueses efetuam várias viagens durante a sua formação. Uma delas foi ao Egito, onde tiveram contacto com uma das culturas da Antiguidade. Tal como seu pai, a vontade de representar o que viam ficava registada na nova tecnologia surgida no final do século em que tinham nascido, a fotografia. Esta foto foi tirada pelo jovem príncipe Manuel no velódromo do Campo Grande. A legenda escrita pela sua mão
deixava perceber a emoção que a velocidade das motos lhe causaram. Aos 12 anos, Manuel, Duque de Beja, começou a ser acompanhado pelo preceptor de seu irmão, Franz Kehrhaus. Iniciou as aulas de História, Geometria, Línguas e Literatura Francesa, Alemã e Latina. Era um aluno regular, com maior gosto para umas disciplinas do que outras. A vida do jovem infante corria sem grandes percalços. Nos tempos livres, praticava equitação, esgrima, remo, ténis e jardinagem. Porém, a sua grande paixão era a música. Adorava tocar piano, era apreciador de Beethoven e de Wagner. Em junho de 1907, Manuel concluiu a formação liceal e fica em condições de iniciar os estudos na conceituada Escola Naval. Por enquanto, as águas onde aprende a navegar não fazem adivinhar as vagas tumultuosas que se aproximam e que lhe irão alterar o rumo. O governo de João Franco, sem dúvida, que é uma iniciativa do Dom Carlos que irrita profundamente a restante classe política, que se sentiu, digamos, que afrontada pelo rei, porque o rei dá a entender que só confia no João Franco para governar como ele acha que o país precisava de ser governado, e toda a outra classe política, que tinham também governado com o rei em anos anteriores, se sentiu irritadíssima, e sobretudo quando percebeu que o rei ia deixar o João Franco formar um partido e continuar no poder durante alguns anos. A nível interno, a crise dos velhos partidos vai ser combatida com a nomeação de João Franco para chefe do governo e com o seu sucesso na transparência das contas públicas, nomeadamente no caso de os adiantamentos à Casa Real e da nomeação para cargos públicos. Externamente, as correntes revolucionárias inspiradas em Bakunin e em Marx tentam pôr em causa a estabilidade dos regimes, atentando frequentemente contra a vida dos seus mais altos representantes. O grande escritor Albert Camus escreveu uma obra intitulada O Homem Revoltado, em que faz uma lista dos revolucionários franceses e russos e de outras nacionalidades desse período do fim do século XIX, início do século XX, em que ele mostra como é que o culto da violência, o culto da ação direta e da propaganda pelo facto foi a arma escolhida por esses grupos radicais para se afirmarem politicamente. Estamos a falar de sociedades de há um século atrás, muito mais hierarquizadas e com escassos elementos democráticos, em que se entendia que a melhor forma de abalar a sociedade era atingir o seu topo, o seu cume, o chefe de Estado, fosse ele, aliás, rei ou presidente da República, ou imperador. Afonso XIII, proclamado rei na altura do seu nascimento, assumiu a chefia do Estado espanhol quando tinha 16 anos de idade. O seu reinado foi marcado pela queda do Império Colonial Espanhol e por levantamentos populares que levaram à ditadura de Miguel Primo Rivera. A 31 de maio de 1906, Afonso XIII casou com Vitória Eugênia de Battenberg, uma princesa neta da Rainha Vitória. O cortejo real seguia pela estreita e movimentada Calha Maior quando, subitamente, de um terceiro andar, um ramo de flores armadilhado com uma bomba foi lançado. Bien, el atentado contra Afonso XIII fue muy sangriento, hubo 23 muertos y casi 100 heridos, pero los reyes no fueron alcanzados, en ese sentido no tuvo un efecto directo. Bueno, es un crimen de terrorismo, es un crimen de más do que un terrorismo normal, es un crimen que de algún modo es un terrorismo que atinge a patria toda y que marca, por tanto, o povo inteiro fica marcado por essa violência, não é? Por curiosidade, o príncipe real Dom Luís Filipe estava presente na Calha Maior, seguia 4 ou 5 carruagens atrás da carruagem de Afonso XIII e escreveu
numa carta que vai ser publicada à sua mãe, a Dona Amélia, escreveu descrevendo o horror dos quase, das muitas dezenas de mortos e mais de uma centena de feridos que fizeram a explosão das bombas. Mateo Morral, o autor do atentado, foi detetado ainda em Madrid e morto na sequência da resistência oferecida. Entonces, en concreto, ese atentado no tuvo efectos políticos directos, pero contribuyó a ese clima de enfrentamiento que se acentuó en 1908 con el debate sobre la ley antiterrorista presentada por el gobernante conservador Antonio Maura, que generó una amplia movilización liberal y republicana. Y, de alguna manera, ese atentado está detrás de lo que ocurre también en el año 1909. En julio de 1909 hubo una insurrección popular en Barcelona que duró una semana, se tradujo sobre todo en el incendio de iglesias. Y en la represión posterior fue fusilado un director de una escuela anarquista en Barcelona, Francisco Ferrer y Guardia, como jefe de la rebelión. Francisco Ferrer no había sido el jefe de esa rebelión de 1909, pero sí había sido uno de los organizadores del atentado de 1906. A memória a esse atentado ainda hoje se evoca na lápide situada em frente ao edifício número 88 da Calha Maior. En España, como en general en toda la Europa de la época, había una vida política muy activa. Y también había una serie de lugares que iban desde los cafés, los centros obreros, escuelas privadas de orientación republicana o anarquista que organizaban conferencias el fin de semana. Había un gran número de centros en los que se reunían gentes contrarias al gobierno, que podían ser liberales, podían ser republicanos, podían ser socialistas, podían ser anarquistas, pero sí que había una vida bastante activa, también con muchos periódicos, se publicaban muchos periódicos de todas las tendencias. Y había mucho debate público entre republicanos y anarquistas, entre anarquistas y socialistas. Lo curioso del caso es que esto demostraba que era un país muy libre, España entonces, pero no se traducía en las elecciones. En Portugal, o ambiente político e social era idêntico ao do seu vizinho. Tem a ver, obviamente, com uma população, que é essa população juvenil, que está muito, vive muito na rua. Quer dizer, isto é, as ruas estão, desta cidade estão cheias de gente. Os homens vivem nas lojas, nas farmácias, nos cafés, que são pontos de reunião, são pontos de socialização. É o mundo antes da televisão, antes da vida doméstica, mas o resto da população também. Muita gente não tem água em casa, é preciso ir buscar água aos fontanários públicos. Não tem frigoríficos, as pessoas abastecem-se todos os dias de comida fresca, portanto, abastecem-se todos os dias. Portanto, há sempre muita gente na rua. E isto é o caldo de cultura, isto é, quando há um incidente, recai toda a gente a ver o que é que se passa, o que é que aconteceu. A imprensa adquire aqui uma importância fundamental para a construção da nova sociedade, promovendo o debate, mobilizando multidões, ajudando a criar as figuras dos líderes, por um lado, e fomentando a clivagem ideológica, por outro. E quando os seus ídolos se degladiam e lutam uns com os outros, eles também lutam na rua e também se confrontam. E a luta política, já de si, conta com esta massa de manobra. Por exemplo, os governos do Partido Republicano e o próprio Partido Republicano sempre dependeram para a sua, enfim, no seu método de conquista e manutenção do poder, da capacidade dos seus militantes e dos seus ativistas de exercerem pressão e uma pressão violenta sobre os contrários. Eu gostava de salientar, antes de mais, que o regicídio não era inevitável. Isto é, não há como que uma marcha da história que no dia X, à hora H, faz com que aconteça o regicídio. Podia, de facto, não ter acontecido. E esta verdade é mais do que lá para Alice, porque envolve uma concepção da própria história
de que os acontecimentos não são causados de uma forma fatal. Há uma intervenção da liberdade humana, neste caso da liberdade de agir de uma forma violenta. Esta forma violenta de agir tem a sua expressão na acumulação de armas e no fabrico de bombas. Por um lado, a existência de organizações secretas, como a Carbonária, ou de organizações discretas, como a Maçonaria, ou mesmo conhecidas como o Partido Republicano, criaram o sentimento de contestação ao regime monárquico. Por outro lado, o rei Dom Carlos, ao nomear dias antes um governo e prometendo-lhe alguma estabilidade, acentuou o desequilíbrio das forças políticas. Em consequência de tudo isto, a marcha para a Revolução tornou-se inevitável, ou seja, ao ressentimento contra o rei, associaram-se as pessoas disponíveis para ir ao extremo. A 1 de fevereiro de 1908, a Rainha Dona Amélia, Dom Carlos e o Príncipe Herdeiro Luís Filipe chegaram ao Terreiro do Paço provenientes de Vila Viçosa. Aguardavam-nos, entre outras personalidades, o Príncipe Manuel e João Franco, chefe do governo. Por entre os lisboetas que aguardavam a família real, o landau seguiu em direção à Rua do Arsenal. Subitamente, do meio da multidão, surge Manuel Buíça, ex-sargento instrutor de tiro. A 8 metros do landau, Buíça descobre a Winchester 1907, assenta o joelho no chão e dispara certeiro a Dom Carlos. A bala atravessa-lhe o pescoço, vitimando-o imediatamente. Um segundo tiro é disparado, atingindo o rei no ombro esquerdo. O príncipe herdeiro recebe a violência de um terceiro disparo que lhe desfaz a face. A confusão é enorme. O som dos disparos ecoa pelo Terreiro do Paço. Buíça e Alfredo Costa, outro dos envolvidos no atentado, são abatidos. O que é evidente é que, tendo sido o rei morto ao primeiro tiro e o príncipe muito poucos segundos depois, tudo isto terá levado 1 minuto e meio, 2 minutos. Sabe-se que, como é conhecido, que a rainha Dona Amélia se ergueu na carruagem e, com um ramo de flores que lhe tinha sido entregue pela sua afilhada, bateu num dos assassinos. Houve uma grande bravura, quer do cocheiro Bento Caparica, quer do seu auxiliar, o trintanário Manuel Nunes, que não perderam sangue frio, embora um deles tenha sido ferido, e conduziram a carruagem, dobrando a esquina da Rua do Arsenal, para o próprio Arsenal. Alguns momentos levaram até à porta ter sido aberta, e quando os corpos foram depositados numa sala logo à entrada do Arsenal de Marinha, ambos já estavam mortos, como foi verificado pelos médicos que entretanto chegaram. O impacto do atentado foi sentido nos diferentes países europeus. A imprensa estrangeira e, sobretudo, a espanhola deu eco aos acontecimentos, talvez porque os atentados de Barcelona e Madrid ainda estavam na memória, ou talvez porque, para os liberais espanhóis, João Franco se aproximava da lei antiterrorista publicada em Espanha. Bueno, el atentado contra el rey de Portugal tuvo bastante impacto en la prensa española, también porque recordaba cosas que estaban ocurriendo en España. Había habido un atentado contra el rey de España 2 años antes y había habido una serie de atentados con bomba en Barcelona. Así es que el ambiente era de bastante preocupación. Incluso se había presentado un proyecto de ley antiterrorista que restringía mucho las libertades. Así es que, aunque por supuesto toda la prensa condenó y toda la opinión política condenó el atentado, en el sector liberal de la prensa española hubo una cierta consideración de que de alguna manera la política poco liberal de João Franco había contribuido a crear ese clima en que se había producido el atentado. Os funerais de Dom Carlos e do príncipe herdeiro Dom Luís Filipe foram rodeados de um ambiente muito emotivo, com o povo de Lisboa a correr em massa às ruas por onde passava o cortejo fúnebre. Foram vários os países europeus que se fizeram representar ao mais alto nível.
O que aconteceu no fatídico dia 1 de fevereiro de 1908 mudou a vida do príncipe Manuel e do país para sempre. O relato da tragédia foi por ele descrito e esquematizado num diário, mas, sobretudo, percebe-se o pavor vivido pelo jovem príncipe a bordo do Landau Real. Num país em que existe falta de autoestima, este elemento do medo determinou todo o processo político a seguir ao regicídio. Em vez de haver uma reação, como seria de esperar, dura perante os assassinos, houve o que se chamou a acalmação. Do ponto de vista político, ele tentou tirar a pressão e acabar com as tensões que tinham levado ao drama que se tinha vivido. E demitiu o governo de João Franco, que promoveu eleições e retomou a normalidade democrática que Portugal tinha vivido sempre. No dia seguinte ao atentado, o jovem rei presidiu ao Conselho de Estado no Palácio das Necessidades. Era o seu primeiro ato político. O monarca solicitou o apoio de todos para que fosse possível encontrar uma solução que permitisse acalmar os ânimos e pôr fim ao clima de violência extrema que se vivera. Era fundamental alcançar o bom entendimento entre as duas principais forças políticas, regeneradores e progressistas. Quer uns, quer outros, responsabilizavam o governo ditatorial de João Franco pela morte dos monarcas, mas aceitavam formar governo desde que presidido por um independente. João Franco, compreendendo que não possuía qualquer apoio para se manter à frente do governo, apresentou a sua demissão. Em seu lugar, foi nomeado o contra-almirante Joaquim Ferreira do Amaral. Com eleições marcadas para abril, iniciava-se um novo ciclo político de apaziguamento social. Era o chamado período de acalmação. Não foi nada calmo. Isso não houve, de facto, acalmação nenhuma. Aliás, isso começa imediatamente no dia 5 de abril de 1908, que é o dia das eleições, portanto, uns meses depois do regicídio, e em que morreu mais gente em Lisboa quase do que durante todo o reinado de Dom Carlos. Houve cerca de 15 mortes em confrontos em Lisboa, quer dizer, morreu muito mais gente naquele dia do que durante todos os anos, quase os 19 anos que o Dom Carlos tinha estado no poder. Morreu muito mais gente do que durante a famosa ditadura do João Franco, que por comparação com aquele dia acabou por ser uma espécie de um período bastante calmo. Portanto, isto deu a ideia do que é o contraste entre uma intenção, um projeto e aquilo que de facto estava a desenvolver no terreno. O Partido Republicano obtém nestas eleições o melhor resultado de sempre. Elege 7 deputados. Os republicanos é que, nos quais, aliás, também havia muitos patriotas, mas tinham muita pressa de chegar ao poder. E como pelas eleições não conseguiam, porque nas eleições tinham cerca de 7% dos votos a nível nacional, embora tivessem ganho várias câmaras municipais, incluindo a Câmara de Lisboa, o que mostra que a democracia funcionava muito bem. O mal não estava na eventual má preparação do jovem monarca, mas sim na falta de soluções por parte dos dois principais partidos políticos. Dom Manuel II é aclamado rei em Cortes, jurando fidelidade à Carta Constitucional, que será o documento político que inspirará toda a sua atuação, mesmo no exílio. Os contactos do jovem monarca com os seus súbditos iniciaram-se com caráter regular após a coroação, com representações das mais variadas corporações do país a visitar o rei para lhe prestar as suas homenagens. Na primeira visita que realiza ao norte, é recebido em apoteose por onde passa. O jovem rei emociona e cativa quem o vê. Nesta fotografia, publicada num jornal, a criança chora porque não conseguia ver o rei. Dom Manuel II quebrou o protocolo e foi ao seu encontro. Agora, isso também criou uma falsa expectativa nos meios da corte que tentaram projetar o rei. E houve uma confiança excessiva no sentimentalismo, quase até, digamos, na pieguice,
julgou-se que se podia prolongar esse regime sentimental, isto é, de afeto, de carinho, de pena quase, por alguém que não tinha sido preparado nem educado para ser rei, que era extraordinariamente jovem e que em condições muito trágicas de repente fica a reinar em Portugal, a ter de lidar com os políticos, a ter de tomar decisões muito graves. E julgou-se que isso poderia ser, essa situação poderia ajudar de alguma maneira o rei, criar uma isenção à volta do rei. E isso foi uma ilusão. Estes triunfos pessoais, o caloroso acolhimento de que era alvo, desagradavam ao Partido Republicano. João Chagas, nas cartas políticas, que então começara a publicar, chega a avisar o rei de que não se deveria entusiasmar com a recepção e as manifestações populares. É dele a frase: Vossa Majestade chega demasiado novo a um mundo demasiado velho. O Dom Manuel e a Dona Amélia estavam convencidos que o Dom Carlos tinha-se comprometido ao intervir abertamente na luta política e ao escolher alguns políticos contra os outros, e a linha política do Dom Manuel é o contrário, isto é abster-se, não tentar comprometer-se com líderes de partido, e o que resultou daí foi o rei incompatibilizar-se com toda a gente. E pouco podia fazer mais do que nas suas viagens que fez pelo país, pelo norte, pelo interior, a França e a Inglaterra, chamar a atenção de que ele continuava a ser a garantia de uma independência nacional. Dom Manuel II, consciente da importância das relações diplomáticas para garantir o prestígio de Portugal junto das principais potências europeias, deu continuidade à política diplomática de seu pai. Estreita relações com Afonso XIII, no sentido de melhorar as relações comerciais, com especial destaque para a produção da cortiça. Para Afonso XIII, era importante que os monarcas peninsulares estreitassem os laços de amizade e se visitassem mais. A convite de Eduardo VII, Dom Manuel II desloca-se à Inglaterra. O rei inglês distingue-o com a Ordem da Jarreteira, um dos mais altos privilégios britânicos. É nesta viagem que é abordada a questão do casamento de Dom Manuel II, eventualmente com uma princesa inglesa. Tudo isto desagradava ao Partido Republicano, que desencadeou uma campanha junto das lojas maçónicas britânicas sobre a difícil situação económica e instabilidade política, a qual produziu efeitos. De regresso a Portugal, o jovem rei, pela mão da Teixeira de Sousa, conhece Gaby Deslee, uma atriz de musical que lhe apimentará a vida durante algumas semanas, mas marcará para sempre a sua saúde. Por cá, avolumam-se as suspeitas de corrupção na maior instituição bancária portuguesa. Gerida em alternância entre progressistas e renovadores, a Companhia Geral de Crédito Predial era alvo de críticas onde se dizia à boca pequena que os ativos não cobriam os passivos. Já havia uma grande desconfiança em relação aos políticos e à governação. E agora, de repente, havia também uma grande desconfiança em relação à gestão que esses políticos tinham feito numa instituição privada, digamos assim. E, portanto, as pessoas que já tinham grandes razões de queixa contra os impostos que tinham de pagar e a maneira como o dinheiro dos impostos era utilizado, de repente descobriram que também tinham razões de queixa contra a maneira como as suas poupanças e os seus, os seus rendimentos estavam a ser usados ou a pôr-los em riscos numa instituição privada. Portanto, isto é terrível. Nesse verão de 1910, no começo do outono, a questão do crédito predial é uma percolância em pânico. Uma parte da burguesia lisboeta, que tinha lá os seus dinheiros, e que subitamente vê, uma parte deles, vê nos republicanos, que eles estavam habituados a tratar como uma espécie de inimigos da boa sociedade, vê neles, talvez, a possibilidade de restaurar alguma moralidade numa instituição privada, como era o crédito predial. Eduardo VII morre, entretanto. Dom Manuel II está presente nas exéquias fúnebres. Assiste à coroação de Jorge V, o monarca do primeiro país a reconhecer a República Portuguesa e a receber o rei deposto como exilado. O problema do regime não estava no rei. A falta de qualidade dos velhos partidos monárquicos impedia a modernização desejada.
Esperava-se a toda a hora a eclosão de um golpe por parte de republicanos ou de setores monárquicos conservadores. O reinado constitucional de Dom Manuel II estava em perigo. Mas do outro lado, do lado antirrepublicano, do lado daqueles que os republicanos chamavam monárquicos, do lado dos conservadores, digamos, também há preparações para um golpe de força. Também há uma conspiração no exército, durante o verão de 1910, para tentar forçar a mão ao rei, não para derrubar a monarquia, mas para tentar forçar a mão ao rei, de tal maneira que alguma imprensa conservadora, portanto, de direita, fala em forçar quase a abdicação do Dom Manuel. E isto explica que, à medida que nos aproximamos de 5 de outubro, os ataques da oposição republicana não são contra o rei. E, verdadeiramente, a revolução, como aliás já foi escrito, não é contra o rei, mas contra os seus ministros. Não é contra o representante da dinastia, como tinha sucedido com Dom Carlos, mas é contra a política dinástica e contra o que nós podemos e sabemos hoje que constituía a oligarquia dos partidos chamados rotativistas, o Partido Progressista e o Partido Regenerador, que ironicamente se dizia o partido que nada regenera e o partido que nada faz progredir, porque tinham esgotado a sua capacidade de resposta. Porque essa tomada de poder não dependeu apenas da força do Partido Republicano, dependeu também da fraqueza do regime, e essa fraqueza do regime só é explicável porque aqueles que podiam ter defendido a monarquia em 1910 não a defenderam. Isto é, eles próprios também estavam a preparar um golpe de Estado. A 3 de outubro de 1910, os chefes republicanos e vários militares reúnem-se no terceiro andar do número 106 da Rua da Esperança. O governo esperava um ataque desde esse dia e a guarnição de Lisboa estava de prevenção. Há dúvidas se o golpe deve avançar. Machado Santos, um dos três membros da alta venda da Carbonária, faltou à reunião, pois tinha decidido agir por conta própria. Revolta o Regimento de Infantaria 16 e avança para a Artilharia 1. É o início do movimento revoltoso que irá pôr fim à monarquia constitucional. Entre 4 e 5 de outubro de 1910, o destino do país é decidido entre a Rotunda, onde se concentram os revolucionários, e o Rossio, onde se barricam as forças do regime. Há mortes e feridos nos dois lados das barricadas, mas também há incertezas. O comando da divisão de Lisboa trai a fidelidade ao rei e age de modo a favorecer os revoltosos. Uma das poucas exceções é Paiva Coceiro, comandante do grupo de artilharia a cavalo de Queluz. Os outros anteciparam-se, mas ninguém quis ir do lado antirrepublicano salvar um regime contra o qual também estavam a conspirar. E, portanto, quando os republicanos atacaram, do outro lado, ninguém se moveu, ninguém acorreu para defender o Dom Manuel. Os republicanos atacaram um rei sozinho. Perante a vitória dos revoltosos e a proclamação da República, Dom Manuel II não tem outra alternativa do que embarcar na Ericeira no Iate Real Amélia. Inicialmente, pretendia rumar ao Porto e daí organizar uma contra-ofensiva. Mas o comandante Castelo Branco era de opinião de que era arriscado seguir tal rota. Contrariado, Dom Manuel II segue para Gibraltar. É o início do exílio. Para trás, ficar-lhe-á o grande amor que nutre pela sua pátria. Quando eu há tempos fui pescar na Ericeira com o meu filho Afonso, quando regressei, estava imensa gente no cais. E então diziam eles, bom, da última vez foi para acompanhar a partida do rei, agora acompanhar a chegada. E toda a gente na Ericeira faz muito orgulho em que trataram muito bem o rei Dom Manuel e a família real quando foi do exílio. Ainda hoje mantém muito forte essa tradição lá. Quando a família real chegou a Gibraltar, já o trono português tinha sido declarado vago pelo novo regime. A Inglaterra seria um dos destinos possíveis. O Marquês de Soveral, representante diplomático de Portugal em Londres, tinha sugerido a Jorge V que enviasse um navio de guerra britânico a Gibraltar, a fim de transportar a família real à Inglaterra. Mas o governo inglês, atento à evolução política do mais antigo aliado, sugeriu a Jorge V para enviar o iate pessoal Victoria and Albert. A 16 de outubro, Dom Manuel II, acompanhado de Dona Amélia e do seu tio Dom Afonso, rumam à Inglaterra. Inicialmente, a família real é alojada em Richmond, na casa de Orleans, familiares de Dona Amélia.
Do ponto de vista político, Dom Manuel remeteu-se ao silêncio. O Marquês de Sobral tinha-o avisado de que o governo britânico não consentiria que ali se conspirasse. Aliás, claro, ele está em Inglaterra, é um hóspede quase da família real inglesa, tratado no país. A sua atividade pública também está condicionada, quer dizer, como hóspede não pode ser o centro de uma conspiração em Inglaterra contra Portugal. Mas creio que, para além disso tudo, ele próprio está convencido que pode vir a ser um fator de unidade e, portanto, está sempre muito relutante em aparecer como o chefe de um partido. Em Portugal, a jovem República não conseguia afirmar-se como o regime salvador que a maioria esperava. Os governos republicanos que vêm a seguir à República não eram aqueles que se tinham sido previstos por aqueles que fizeram a República. Aqueles que fizeram a República não foram aqueles que depois que vieram a governar. Os líderes da Revolução Republicana de 1910, aliás, morreram, o Cândido dos Reis e Miguel Bombarda, e muitos dos outros foram marginalizados, como Machado Santos, os oficiais da Marinha. E quem tomou, de facto, o poder na República é um grupo que domina o Partido Republicano, mas que não tinha estado envolvido na conspiração republicana, que é o grupo de Afonso Costa, Bernardino Machado, e que vão ser acusados pelos outros republicanos, não só de se terem apropriado do Estado, mas como terem imprimido à governação uma orientação jacobina, exclusivista, que não estava previsto por aqueles que tinham feito a República. Entre as forças monárquicas, lideradas por Paiva Cosseiro, exilado na Galiza, acreditava-se que se poderia criar um amplo levantamento popular e restaurar a monarquia. Cosseiro não tinha dúvidas de que o descontentamento popular contra a República aumentava de dia para dia. Mas as incursões monárquicas de 1911 e 12 foram um total falhanço e retiraram de momento qualquer possibilidade do regresso do rei Dom Manuel a Portugal. O Paiva Cosseiro não pretendia restaurar a monarquia liberal como ela estava antes. Pretendia preparar o caminho para um referendo em que o povo teria que decidir se queria continuar a República ou se queria a monarquia. E uma vez que quisesse a monarquia, então o Parlamento teria que decidir que monarquia e como. Enquanto que o rei queria continuar como estava antes, a mesma Constituição, as mesmas leis, tinha uma certa desconfiança de muitos militantes monárquicos de apoiantes de Paiva Cosseiro. Na primavera de 1912, o rei exilado faz uma viagem a vários países europeus. Na Suíça, conhece a princesa Augusta Vitória, ainda sua prima, pelo lado da avó materna. Fica profundamente impressionado com ela. Para Dona Amélia, as dificuldades financeiras pareciam-lhe intransponíveis para a celebração do casamento. Contudo, a 4 de setembro do ano seguinte, Dom Manuel II, mantendo-se de pé sobre um caixote cheio de terra portuguesa, desposa Dona Augusta Vitória. Foram apadrinhados pelo rei Afonso de Espanha e pelo príncipe de Gales. O casamento realizou-se no castelo de Sigmaringen e a festa durou 2 dias. A lua de mel foi marcada pelo internamento devido à doença súbita de Dona Augusta Vitória em Munique. Este casamento veio dar alento à causa monárquica. A possibilidade de existir um sucessor para Dom Manuel era uma afirmação poderosa para a continuação do regime. Os apoiantes da causa enviam ao casal vários presentes e um muito especial. Uma caravela estojo para faqueiro feita em ouro, prata e pedras preciosas que quase se perdeu pelo caminho. Ficou retida vários dias na alfândega de Lisboa, perdida numa teia de burocracias. Finalmente, desembaraçada das formalidades, a caravela rumou à velha Albion. Dom Manuel gostava muito deste presente, que lhe recordava o período dourado da história portuguesa, os descobrimentos. Está agora exposta em Vila Viçosa, juntamente com o espólio do rei. O casal estabelece definitivamente em Twickenham, numa propriedade chamada Fulwell Park. Dom Manuel herdou do pai o gosto pelo desporto e pelos espaços abertos. Amante da prática desportiva, o monarca participa em várias atividades e no convívio com membros da realeza britânica. Os longos passeios a pé entre Twickenham e Richmond reconfortam-no nas saudades do seu país.
recebe frequentemente visitas de Portugal que o põem a par da realidade portuguesa. Ele recebia muitas visitas portuguesas, recebia praticamente toda a gente que o vinha visitar. Inclusive, houve republicanos que vieram a pedir desculpa pelo regicídio e que pessoas implicadas no regicídio que vieram desculpar-se. Mas ele sempre manifestava que não esquecia o passado, enfim, não levava a mal, mas que realmente queria voltar a Portugal. Ainda em janeiro de 1911, a República, que lhe tinha confiscado os seus bens, em troca, atribuía-lhe uma pensão mensal de 1.180 libras. Também nesta altura, foi-lhe restituída a posse e propriedade plena dos bens da Casa de Bragança. O único morgadio que se mantivera após 1834 e que só virá a ser extinto por Oliveira Salazar. Para a Inglaterra, serão enviados móveis, louças, pratas, quadros, que o rei voltaria a usar na sua residência de Fowell Park. É nesta altura que se desenha aquilo que é conhecido como o Pacto de Dover e que virá atribuir a coroa ao ramo miquelista. Pois, na verdade, houve muitas relações entre as duas famílias no sentido de tentar aplicar o espírito do Pacto de Dover, que era de reconciliação. Meu pai e meu avô reconheciam-no como rei de Portugal e ele aceitava que, se não tivesse filhos, o meu pai seria o seu sucessor. Daí que ele foi padrinho de batismo da minha tia Maria Adelaide, a irmã mais nova do meu pai, e a mãe, a Rainha Dona Amélia, foi minha madrinha de batismo. A vida do jovem casal decorre com relativa tranquilidade. O rei exilado mantinha-se informado sobre a situação política internacional nas vésperas da Primeira Guerra Mundial, que estala em agosto de 1914, na sequência da destruição de uma teia diplomática habilmente tecida por Bismarck e atabalhoadamente desfeita por Guilherme II da Alemanha. O atentado em Sarajevo fez detonar o barril de pólvora, mergulhando o continente europeu no maior conflito bélico que até então havia memória. Depois de um debate político inflamado, Portugal decide enviar forças para o teatro de operações ao lado do seu mais antigo aliado. A política do rei Dom Manuel durante a Primeira Guerra Mundial é de considerar que as questões políticas, entre elas a questão do regime, digamos assim, devem ser secundarizadas em relação a questões nacionais, em relação à sobrevivência do Estado português na sua dimensão até intercontinental, isto é, incluindo as colónias africanas e como Estado independente na Europa. E que isso passa por uma política de aliança com a Inglaterra, o rei está convencido disso, e aí, digamos que está em sintonia com os governos republicanos e, sobretudo, o governo de Afonso Costa, que também tem a mesma convicção. Logo no início do conflito, Dom Manuel oferece os seus préstimos à Cruz Vermelha Britânica. Participou ativamente no apoio aos feridos de guerra, visitando hospitais e mostrando o seu alinhamento com a causa dos aliados. Desenvolveu uma ação importante na rede de serviços ortopédicos destinados a minorar o sofrimento dos mutilados. São desse tempo estas raras imagens filmadas do rei português. Ele tinha uma grande nostalgia, uma grande saudade de Portugal. Tentou fazer tudo o que pôde para ajudar o seu país, nomeadamente durante a guerra, em que foi para a França, ajudou a organizar os serviços de ambulâncias, gastou muito do seu dinheiro com comprar ambulâncias e equipamentos de apoio aos soldados portugueses que estavam na frente. Nos anos que se seguiram à Grande Guerra, a vida social de Dom Manuel II foi se tornando cada vez mais calma, com menos visitas a outros países. Mas o rei continuava a ser convidado frequente de figuras importantes da nobreza inglesa e da família real britânica. Nesta fotografia, está sentado ao lado da então Duquesa de York, mãe de Isabel II de Inglaterra. Aos domingos, o casal frequentava a igreja de St. James.
Well, it was a place of worship. It was he lived in Fulwell Park, which is nearby here, and so St James's was his parish church. And as far as I can make out, and he came to church with his wife, just like any other parishioners. You know, used to come to mass. A maioria da população local tinha uma atitude de deferência para com os monarcas, mas alguns locais nem sempre entendiam a necessidade de se levantar quando o casal entrava na igreja. I'm only saying about the Sphinx girl. His father objected because they all had to stand up when he came in. Most of the time while they were here, it was a man called Canon Edmund English. And so you know, when they came to Mass here, they would be so formally received. And you know, I'm told that the congregation would have to stand up for them when they came in. They were received formally as you know, king and queen. And they sat on the right-hand side of a church, in a sort of alcove where the present organ is. Mesmo assim, ainda hoje se pode ver o órgão oferecido por Augusta Vitória à congregação, as armas de Portugal nos vitrais oferecidos, ou apreciar o conjunto de objetos em prata doados para a celebração do ritual litúrgico. É sábado, dia 8 de dezembro de 2007, dia de Nossa Senhora da Conceição. O pequeno James Linagman vai ser batizado na igreja de St. James. A concha batismal usada é a que foi oferecida pelos monarcas há mais de 70 anos. Mas há mais memórias em Twickenham. Well, as I say, really, only the people living perhaps in the Staines Road and nearby roads would have known about him. I don't think, well, Witten wasn't there because it was all fields and orchards. You know, the whole place has changed so enormously since I was a child. I mean, opposite Fulwell Park, there were no houses then. It was just a field. A mansão de Fulwell Park já não existe. A propriedade deu lugar a um bairro de moradias minadas. Algumas ruas mantêm as referências do exílio do monarca português. Na biblioteca de Richmond, encontram-se muitos documentos daquela que é a maior celebridade que passou pela localidade no princípio do século XX. Mas o rei exilado continuava a sentir uma imensa saudade de Portugal. Talvez por isso, a par de uma tradição familiar ligada às artes, Dom Manuel adquira, pouco e pouco, uma vasta coleção de livros antigos portugueses. E o bibliófilo dá origem ao bibliógrafo. A coleção é permanentemente ampliada com a ajuda da firma Max Brothers, que ainda ostenta a nomeação de fornecedores oficiais do rei português. Dom Manuel inicia a difícil tarefa de criar um catálogo relativo à sua coleção de livros antigos, escrevendo em simultâneo pequenos ensaios sobre os autores. Marjorie Withers, uma inglesa nascida na Patagónia, será o seu braço direito nesta derradeira empresa do rei a partir de 1924. A facilidade de compreensão da língua espanhola deu-lhe imediatamente uma vantagem inicial para aprender o português. De ir, de vez em quando, no domingo, almoçar em Buckingham Palace com Jorge V e a Rainha Maria. E uma segunda-feira, quando eu cheguei, o rei disse, eu falei ontem ao rei Jorge sobre si e as suas traduções. E o Jorge diz, isso é muito bem, Manuel, mas como o diabo é que ela aprendeu português? E ele sai e diz, eu não sei, Jorge, mas aprendeu. O empreendimento de Dom Manuel II transformou Fulwell Park. Desde o final da guerra que o rei exilado passava longas horas de estudo na sua biblioteca. Hoje, o espólio da biblioteca encontra-se no passo de Vila Viçosa. O catálogo
dividido em 3 volumes, foi editado em 2 línguas, portuguesa e inglesa. É um apoio valioso para investigadores nacionais e estrangeiros. Vita Christi, oferecido pela rainha Dona Leonor a Dom João II, é outra das relíquias da biblioteca. A par do Foral de Castro Marim, Crónica da Tomada de Ceuta e Crónica do Condestável editada em pergaminho, atribuída a Fernão Lopes, que ofereceu a Dom João III. Outra raridade que relembra a chegada dos portugueses ao país do Sol Nascente é este Guia do Pecador, escrito em japonês pelos padres da Companhia de Jesus. Com a morte prematura de Dom Manuel, será Miss Marjorie a acabar o 3º volume do catálogo de livros antigos portugueses. A 2 de julho de 1932, com causas ainda desconhecidas, um edema da laringe provoca a morte por asfixia a Dom Manuel II na sua residência de Fowell Park. A notícia da sua morte criou um ambiente de consternação. And, you know, sort of died instantly. But I know my brother came in and told me, have you seen the news? King Manuel's died. So I said, died? He can't have died. You know, he's too young to die. But anyway, it was true, he had died. No dia seguinte, as ruas de Twickenham assistem à passagem da urna do último rei de Portugal para a Catedral de Westminster, onde foi celebrada a missa. O cadáver não foi autopsiado, devido ao elevado estado de decomposição. O Estado Novo, que tinha proibido o regresso da família real, cinicamente decretou exéquias nacionais para o 30º dia da sua morte. Salazar nacionalizará os bens da Casa de Bragança, impedindo a sucessão natural a Dom Duarte Nuno, primo de Dom Manuel II. A 2 de agosto, o cruzador inglês Concord chegava ao Tejo com o corpo do rei exilado. No Terreiro do Paço, no mesmo local onde 24 anos antes o seu pai e irmão tinham sido brutalmente assassinados, uma multidão acumulou-se, desde aí, até a igreja de São Vicente de Fora para o ver passar. O amor de Dom Manuel a Portugal e o seu filantropismo ficaram bem marcados ao longo da vida e após a morte, por uma série de disposições de caráter cultural e humanitário. Repousa junto aos seus malogrados pai e irmão no Panteão Real dos Braganças. Dom Manuel II, o Rei Saudade. Mas não seria mais apropriado o cognome de Rei Traído? De facto, muita gente que era suposto apoiá-lo e que aparecia como amigo dele, houve muitos que o abandonaram na altura. O Dom Manuel II é traído pelos acontecimentos que o tornam rei quando ele não estava a ser preparado para ser rei, e é traído pela história quando o obrigam a ser rei num mundo que já não está preparado para um rei como ele gostaria de ter sido. Esta é a tragédia do Dom Manuel. Mais do que traído, Dom Manuel II foi um rei esquecido. Não quiseram contar com a independência que conferia a existência de um rei constitucional e as forças políticas rotativistas continuaram business as usual, continuaram os seus jogos políticos, convictos de que bastava esse equilíbrio entre os grupos dominantes de Lisboa e os caciques da província para manter o país politicamente gerido. Porque acima do trono e da realeza havia o céu azul, a claridade da sua amada terra portuguesa. Havia a pátria e dizem que piedade. Dizem que não se morre de tristeza, dizem que não se morre de saudade. Dizem que não se morre de tristeza, dizem que não se morre de saudade.
dizem que não se morre de tristeza. Dizem que não se morre de saudade.